Nessa semana, nós começamos o terceiro livro da Torá, o Sefer Vayikra. Esse livro é um livro diferente do que a gente estava vendo até agora. Até agora a Torá está falando sobre a história dos nossos patriarcas, depois sobre a história do povo judeu, a saída do Egito, a construção do Mishkan. Agora que o Mishkan está pronto, a Torá vai começar a falar sobre os serviços que eram feitos no Mishkan, e em especial o principal serviço de Am Israel, que é o serviço dos korbanot, dos sacrifícios que eram oferecidos no Mishkan, no nosso templo móvel e futuramente também no nosso Beit HaMikdash. Então, os korbanot, eles são uma forma da gente se conectar com Deus. O próprio nome já diz, korban vem de karov. Então, toda vez que a gente se afasta de Deus, o korban é uma maneira da gente se aproximar, da gente se reconectar com o Criador do mundo. Dentro das leis dos korbanot, tem uma lei que chama muita atenção, que todo korban que é oferecido, ele tem que ser oferecido junto com sal. E isso é chamado pela Torá de Brit HaMelach, o pacto do sal. Então, o que quer dizer esse pacto do sal? Da onde veio um pacto que todo korban ele tem que ser oferecido junto com sal? Então, os nossos sábios explicam que no segundo dia da criação, quando Deus ele separou as águas de baixo e as águas de cima, e são dos grandes segredos da criação do mundo, o que quer dizer as águas de baixo e as águas de cima. Mas as águas de baixo a gente sabe que são principalmente os nossos mares. Então as águas de baixo reclamaram, por que que eles vão ficar mais distantes de Deus do que as águas de cima? Então Deus, para trazer um consolo para as águas de baixo, então Deus falou o seguinte: agora, quando foram oferecer os korbanot, os sacrifícios, o sal que está dentro das águas de baixo, então o sal vai ser oferecido junto com os korbanot e vai ser uma elevação para as águas de baixo, e elas também vão estar conectadas com Deus como as águas de cima. A grande pergunta que tem desse ensinamento dos nossos sábios é: se era para conectar com Deus as águas de baixo, por que as águas não foram conectadas? Por que o sal foi escolhido para conectar as águas de baixo com o Criador do mundo? A resposta é que quando a gente pega a água do mar e a gente ferve, essa água vai evaporar, ela vai subir, e a única coisa que vai ficar vai ser o sal, a parte mais pesada, a parte mais material. Isso significa que a gente está pegando dentro do nosso materialismo o que a gente tem de mais pesado, de mais material, e a gente está usando isso para elevar para Deus. Então é interessante, o Rav Yaakov Kamenetsky, ele ensina para a gente que assim a gente tem que se comportar com as nossas coisas do mundo material. Todo mundo material, quando Deus dá para a gente o mundo material, então na verdade ele quer que a gente use isso, canalizando isso para o mundo espiritual. Essa é a nossa meta na vida, da gente sempre tentar canalizar o mundo material para o mundo espiritual. A gente tem que saber também, Bezrat Hashem, que tudo que a gente tem, que tem na nossa vida, a gente tem que tentar usar isso de uma maneira construtiva, de uma maneira que a gente possa estar crescendo e não se conectando com o material e acabando virando escravos do mundo material. Então tem uma história de um pai, que uma família muito rica, que tem muitas posses, infelizmente era uma pessoa muito orgulhosa, uma pessoa egoísta, e ele uma vez foi levar o filho dele, ele queria dar uma aula de educação para o filho, e ele falou: filho, eu quero te ensinar o que que é pobreza. Então ele tinha um amigo que era realmente uma pessoa muito mais simples, que morava numa pequena casinha no interior, e ele levou o filho para lá para passar alguns dias para ensinar para o filho o que que é a pobreza. Depois de alguns dias, o pai ele volta para casa com o filho e ele fala: e aí, filhão, você conseguiu ver o que que é a pobreza? Então o filho virou para o pai e falou: olha, pai, eu te agradeço pelos ensinamentos, porque a gente foi na casa lá do seu amigo e eu consegui ver que enquanto a gente tem luminárias no nosso teto, eles têm as estrelas do céu. Enquanto a gente tem uma piscina, eles têm um riacho inteiro só para eles. Enquanto a gente dorme em camas, eles dormem em redes gostosas. Enquanto a gente é egoísta e a gente deixa quarto de hóspedes para pessoas também tão egoístas quanto a gente, eles deram os melhores lugares para a gente, que nós éramos os convidados. Então eu vi também, enquanto a gente trata mal os nossos funcionários, o quanto eles tratam bem cada ser humano.
Obrigado, Pai, por ensinar o quanto a gente é pobre. A gente tem que saber quanta riqueza a gente tem sem precisar dos bens materiais. E, principalmente, tudo que Deus está mandando, a gente pode usar de uma maneira mais espiritual, a gente pode usar para a gente crescer, a gente pode ajudar, usar para ajudar os outros, a gente pode construir muito com tudo que a gente tem. Quando Deus manda alguma coisa para a gente, tem que saber que não é só para a gente. Deus está mandando para a gente usar isso da maneira correta, para a gente usar de uma maneira altruísta, para ajudar as pessoas, para dividir com aqueles que têm menos. Com isso, eu estou pegando o meu material e eu estou elevando para o espiritual. Essa é a mensagem do Pacto do Sal. Usa o mundo material. Deus criou a gente no mundo material para a gente usar. A gente é obrigado a usar o mundo material, mas usa ele sempre voltado para o espiritual, sempre pensando também nos outros, não deixar o materialismo escravizar a gente através dos desejos, através do egoísmo. E assim a gente vai estar pegando o que a gente tem de mais material e transformando isso em atos espirituais. Shabbat Shalom!